Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Hoje eu trouxe para vocês a minha caixa musical. Vamos lá? Quem vai adivinhar qual música eu vou cantar? Vamos primeiro sortear? Qual música será que eu vou sortear? E... tcharam! Qual música eu posso cantar com esta imagem? Quem vai me ajudar? Vamos lá?